Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Ana Rogéria e vocês estão no canal Mostrando Como Se Faz. E hoje é dia de Transformei. Eu sei que vocês adoram esse tipo de vídeo. E hoje nós vamos transformar uma Tupperware. Sabe aquela Tupperware velhinha que você tem aí na sua casa? É essa mesmo. E espero muito que vocês gostem. E se você é novo aqui no canal, sabe que tem um botãozinho vermelho aí embaixo. É só clicar nele e não se esqueça do famoso sininho. Ah, eu estava quase esquecendo. E nesse vídeo dessa Tupperware, ou seja, de uma Tupperware, eu vou fazer 3 ideias. E vamos ao vídeo! Eu vou transformar esta Tupperware. Ela já estava assim toda estragada e rachada. Vou retirar a tampa e vou guardar, porque eu ainda vou utilizar a tampa aqui nesse vídeo. Comecei recortando com estilete toda essa parte de cima, mas muito cuidado se você for criança. E essa parte de cima eu também vou guardar, porque também vai virar uma ideia aqui no vídeo. E vou forrar com esse tecido. Primeiro fiz uma barrinha com cola mesmo, bem na parte de cima do tecido. E para forrar eu vou usar uma cola universal. Essa parte de baixo é só colar para baixo da Tupperware. Eu vou decorar com essa corda. E aí é só você passar em volta e vai colando com a cola quente. E olha que lindo que já está ficando essa Tupperware, que agora já não é mais uma Tupperware. E agora virou um vasinho, talvez. Para cobrir esta parte do fundo, eu peguei um círculo de papelão e também encapei com o mesmo tecido. E aí é só colar na parte de baixo da Tupperware. Que assim, quando você virar a Tupperware, ela vai parecer que está todinha encapada por dentro também. Olha que legal e que super acabamento que fica. E para ficar mais charmosinho, eu passei essa lã cor-de-rosa entre as cordas, no espaço entre elas. Olha que gracinha que ficou. Eu achei muito fofinho. Você pode utilizar como uma floreira ou pode colocar um vaso mesmo dentro desse potinho ou vasinho, como você quiser chamar. Eu vou usar para colocar alguns produtos de cabelo que eu estou usando agora e vou deixar no meu banheiro. Para a segunda ideia, eu vou utilizar aquele aro que nós cortamos da parte de cima da Tupperware. Comecei enrolando uma lã branca em volta de todo esse arco. Aí, nesse momento, você senta na frente da televisão ou vai ouvindo uma musiquinha e vai enrolando, que você vai se descontraindo e, de repente, o seu arco está todo enroladinho, todo branquinho com a lã. Recortei 3 pedaços de lã medindo 60 centímetros e dobrei no meio. E eu vou colorir essa lã utilizando um giz de cera. E para isso é só passar o giz em cima da lã. E fiz a mesma coisa em outros pedaços de lã, só que de cores diferentes. O próximo passo é amarrar todas essas lãs aqui no arco. E para ficar mais bonitinho, amarre a lã desse jeito que eu mostro aí no vídeo. Olha que fofinho que já ficou e eu adorei essas cores, acho que ficou bem delicadinho. E agora vamos decorar a parte de cima. Para começar, coloquei 3 flores, que eu amo essas flores e amo essas cores. Recortei no EVA com glitter 2 orelhinhas e depois no EVA cor-de-rosa mais 2 partes da orelhinha e colei. Fiz um corninho no EVA com glitter e depois passei esse cordão dourado em volta para ficar mais fofinho ainda. E para finalizar, é só colar atrás das flores. E olha que graça que ficou, é super fácil de fazer, com certeza você consegue fazer aí em casa. E aqui na parte de baixo da lã, é só você cortar a lã bem certinha para ficar mais fofinho ainda. E você pode usar assim só para decorar e enfeitar, mas você também pode utilizar para colocar as suas presilhas. Olha que fofinho que ficou. E a última ideia é usando a tampa. Comecei fazendo um furo bem no meio, utilizando um ferro de solda. Mas você pode furar do seu jeito aí em casa, mas muito cuidado, hein? Esse furo vai servir para passar a maquininha de um relógio. Essas maquininhas você encontra em qualquer lojinha daquelas de tipo R$1,99, com relógios assim bem baratinhos. E vou pintar. Primeiro dei uma camada de primer da Acrylex e depois vou utilizar este cor-de-rosa Metal Color, também da Acrylex.
e aqui com uma camada de primer. E depois, para pintar com o cor-de-rosa, é só pegar uma esponjinha e vai dando batidinha, espalhando a tinta por toda a tampa. E olha que lindo que ficou essa tampa, gente. Eu adorei esse cor-de-rosa, ficou maravilhoso, não ficou? Fiz um risco de canetinha bem no meio da tampa e agora com a cola quente é só colar a maquininha. Mas atenção que essa maquininha ela tem que ser colada bem certinho, do lado certo, para depois não dar errado na hora de ver as horas. Coloquei os ponteiros na posição correta e verifiquei se estava funcionando. Com uma canetinha permanente, escrevi os números e eu decidi escrever só os 4 números principais, mas vocês podem fazer todos os números e também fazer os risquinhos. E agora vamos decorar. Já que eu fiz na última ideia um unicórnio, eu decidi fazer aqui também um unicórnio. Colei 2 flores na parte de cima do relógio, as 2 orelhinhas e o corninho também. E lembrando que eu vou deixar esse molde aqui embaixo para vocês. Olha que fofinho que ficou o relógio. E para pendurar, eu colei uma fitinha de cetim na parte de trás. E aí você pode pendurar aonde você quiser. Eu coloquei aqui nesta parede, mas já pensou na porta do seu armário? Eu acho que iria ficar super legal, não era? E aí, qual das 3 ideias que vocês mais gostaram? E quero aproveitar agora e pedir desculpa pela minha voz, que eu estou completamente rouca. E espero que vocês tenham entendido tudo que eu falei aqui nesse vídeo. E aí, o que, que vocês acharam? Já está imaginando aquela Tupperware velhinha que você tem aí em casa? O que, que vocês podem fazer? 3 ideias que eu dei. Você teria outras ideias para fazer? Deixe aqui embaixo nos comentários. Um beijinho muito grande para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!